Os grandes homenageados estão aqui. No Limiar das Estrelas. Apresentação, Ceira Oliveira. Nair Leitão Ribeiro Gadelha. Nasceu em 7 de junho de 1912 em Recife, Pernambuco. Desencarnou em 5 de abril de 1947 em Recife, Pernambuco. Na obra História do Espiritismo em Pernambuco, Damocles Aurélio nos conta que Nair Leitão Ribeiro Gadelha, mais conhecida como Nair Gadelha, teve uma vida cheia de provações, tendo desencarnado em sua residência, no bairro de Beberibe. No seu último instante, dedicou-se ao seu esposo, em cujos braços expirou. No dia seguinte, cerca de 300 pessoas de todas as camadas sociais compareceram ao enterro do corpo, que se deu no cemitério da mesma cidade. Ao sair o caixão, fez a prece João Bezerra Vasconcelos, cunhado da mesma, falou em torno da personalidade da desencarnada. Dona Celestina Correia, diretora das cooperadoras da Escola Espírita Maria de Nazaré, e, por fim, Adalto Cavalcante Costa, presidente dessa mesma escola. Dias após seu desencarne, o Núcleo Espírita Olindina Ribeiro prestou-lhe uma homenagem, a qual compareceu um grande número de pessoas, usando da palavra vários oradores, todos enaltecendo as suas qualidades de educadora. Nair Gadelha era filha do espírita Tomás Bonifácio da Costa Ribeiro e Josefa Leitão Ribeiro, tendo sido diplomata pela Escola Normal Oficial do Estado em 1931. Em concurso público, foi aprovada professora estadual e, neste cargo, permaneceu até o ano de 1945, quando se aposentou. Serviu com dedicação em vários estabelecimentos de ensino, ocupando a cadeira de professora nos grupos escolares Maciel Pinheiro e Pedro Celso. Na Seara Espírita, o seu trabalho foi fecundo. Manteve, enquanto suas forças permitiram, uma coluna no jornal Pernambuco Espírita, denominado Ergue-te Mulher. Espírita desde há muito, foi fundadora da Liga Feminina de Educação no Núcleo Espírita Olindina Ribeiro. Existem duas instituições espíritas com seu nome, uma na cidade de São Caetano e a outra em Beberibe, Recife, a Rua Barão de Caruaru, 166, com a denominação de Instituto Nair Gadelha. São seus descendentes os filhos: doutora Nair Gadelha, advogada e funcionária da Secretaria de Segurança Pública, e professora de polícia; Anderson Ribeiro Gadelha, advogado; e Ayrton Gadelha, militar. Por tudo isso, pela sua vida, Nair Leitão Ribeiro Gadelha está no limiar das estrelas. Você ouviu pela Rádio Rio de Janeiro, No Limiar das Estrelas. Apresentação, Ceira Oliveira.